apaixonadas por miniaturas e carros. Vocês estão no canal Minis.car e quem vos fala é o senhor Leandro. Para quem não conhece, este canal fala sobre carros e miniaturas. E hoje nós vamos estar falando dessas miniaturas, dessas belezinhas aí, voltando na década dos anos 80 e 90. E se você é novo, vamos lá, faça um tour nesse canal que você não vai se arrepender. Tem muitos vídeos bacana neste canal, meus queridos. Muito obrigado por todos os likes. Arrebenta nos likes. Obrigado pelos comentários, porque o canal está cada vez mais crescendo por causa de vocês. E por falar em vocês, galera, eu estou muito grato. Essa semana nem completou uma semana ainda. Mesmo eu postando esse vídeo, não vai dar uma semana ainda. Teve 100 inscritos no canal a mais. Olha que bacana, galera. Sejam bem-vindos e vamos lá falar dessas belezuras. Este vinho aqui que vocês estão vendo, muito bonito, que já vamos mostrar ele em detalhes. Galera, é um Chevrolet Opala Diplomata. Olha que legal. E esse foi o último. Foi em 1992, porque daí em diante já entrou o Ômega, né, no lugar dele. E nós temos também esta Chevrolet, ó, Diplomata também, galera. 4.1S Caravan, ó, de 1988. Esse Opalão aqui também, hein, galera. Famoso 4 canecos. Se tiver a galera que curte Opala aí, a turma do Opaleiro aí, ó. Quem não lembra desse motorzão aqui, 4.1, que depois de uns 2 anos foi pro Ômega, né? Se eu não me engano, o Ômega tinha até o 3... Ah, eu não lembro agora. Não sei se era 3.2. Depois, esse motor foi embora e entrou o motor do Opala 4.1. Bacana, né, galera? Bora lá mostrar essas miniaturas em detalhes para vocês! Olha que bacana, galera, esse Opala, né? E ó... A plaquinha de São Paulo, galera. Tá meio borrada essa plaquinha aí, né? Mas olha que barato. É de São Paulo, galera, ó. Aqui o símbolo da Chevrolet. Olha que legal. E essas miniaturas, galera... Opa, desculpa, galera. Tô meio gripado. Olha o coronavírus aí, gente! Brincadeira, brincadeira. Então, galera, voltando aqui, que esse canal é um canal sério. Vamos falar sério. Este carro aqui, ela é uma miniatura 1x42, tá, galera? Elas vêm numa caixinha, ela é recomendada a partir dos 14 anos de idade, tá, galera? Porque essa miniatura aqui, ela não é um brinquedo, é um carro para colecionadores, né? Pra quem gosta de miniatura e colecionar, o fabricante fez essas miniaturas aqui pra nós, que amamos essas miniaturas. E olha que barato, né? A entrada ali de ar, né? Olha que legal, que perfeitinho, galera, olha. Olha essa roda, galera. Que top, com o símbolozinho da GM. Aqui, aqui eu quero ver eu pegar isso aqui agora. Olha! Peguei! Diplomata SE. Nossa, hoje eu tô palhaço, né, galera? Hoje eu tô meio palhacinho. É que eu comi palhacitos hoje. Cheio de graça. Hoje eu tô cheio de graça, galera. Mas vamos lá, vamos continuar aqui com a miniatura. Olha que bonitona, galera. Olha o retrovisorzinho, que legal. Aqui, né, ó, o limpador de para-brisa, entradinha de ar aqui no capô. Meu, é muito detalhada essa miniatura. 1x43. Olha o retrovisorzinho dela, que bacana. Ó, aqui é uma entradinha também de ar, de ré, que legal. Isso aqui foi a última geração do Opala, galera. Depois veio o Ômega. Ó, que legal aqui marcando, ó, 4.1S. Muito legal, né? Olha como acompanhava, né? A lanterna todinha acompanhava a traseira do carro. E galera, tem uma curiosidade, para quem é novo, nem imagina. Bom, eu vou estar falando aqui pra vocês, eu poderia deixar, mas aí os mais velhos também vão matar vocês, né? Vão descobrir rapidinho e comentar. Mas
adivinham não, né? Porque eu já vou falar. Mas olha que curiosidade, galera. O tanque de combustível dele ficava aqui, ó. Olha que legal. Né, os mais antigão aí, igual eu, que já tô ficando velho. Os cabelos brancos chegando. Vai, sabe disso daqui, ó. Aqui, tirava essa tampinha. E você abastecia o Opalão por aqui, galera. Olha que barato, né? Ficava escondido aí. Muito legal, né? São curiosidades da época, galera. Muito top. E agora vamos ver a Caravan. Olha só que gracinha, galera, essa Caravan. Ó. Ela é mais detalhada. Ah, eu não mostrei a parte de baixo, né? Apesar que essa daqui, ó, ela é do planeta de Agostini. Não tem muito detalhe, ó. Né, ó, o escapezinho aqui do... Né? Dupla ponteira, na verdade, né? Aí, ó, é uma miniatura chinesa. Miniatura 1x43. A Chevrolet Diplomata. Ah, por incrível que pareça, eu falei errado. Essa daqui é da coleção da Chevrolet, não é do Planeta de Agostini, não. É da Chevrolet essa aqui, galera. Eu falei errado. É da Chevrolet. E essa daqui, ó, que é do Planeta de Agostini, ó, tá aqui a caprichadinha essa aqui, hein? Ó, mostra aqui, ó, né, onde ficava o step, ó, que era lateral por dentro. Muito legal, hein? Agora eu mordi a língua. Essa daqui, ela é do Planeta de Agostini. Parece que tá mais completinha do que a da outra coleção, né? Que é da Chevrolet. Aí, ó, 4.1S. É 1x43, galera. Essa é onde ficava o tanque de combustível. Já era normal, ó. Na lateral. Olha a rodinha da época. Interessante, né? O Diplomata, o Opala, vinha com essa roda também. Se eu não tô enganado... Não, acho que eu tô enganado. E aí depois mudou pra essa. Se eu não tiver enganado, tá, galera? Mas aí vocês comentam aí. Olha que legal os frisos, né? Os borrachão. Como era grande aqui, debaixo da porta. Ó, vinha escrito Diplomata, ó, borrachão, ó, que legal. Era muito bem feito os carros na época, né, galera? O retrovisorzinho. Olha que legal aqui, o bagageiro. Muito top, né? Limpador aqui no para-brisa traseiro. É muito bem feito essas miniaturas, né, galera? Farolzinho. Ó, para-brisa. Muito bonitinho, né, galera? É isso aí, meus queridos. Obrigado por tudo. Obrigado para vocês estarem aí visualizando e curtindo o canal. Obrigado a todos os novos inscritos. Sejam bem-vindos mais uma vez. E é isso aí, meus queridos. Não esqueçam de estar compartilhando, ativando o sininho, as notificações aí. E bora lá, rumo a 10 mil inscritos. Vamos fazer esse canal crescer mais e mais e cada vez trazer mais novidades. E vai ter novidades muito boas mais pra frente aí no canal. Ficam com Deus, meus queridos. Até a próxima. E não esqueçam, aliás, aí, hein, ó, não esqueçam de comentar o que vocês acharam desses Opalas. Se vocês têm alguma recordação, né, da Caravan ou do Diplomatão aí, o Opalão. Se vocês tiverem alguma lembrança, algum comentário aí que quiserem compartilhar, meus queridos, vai ser muito bem-vindas. Maior prazer de estar respondendo para vocês, tá ok? Valeu, meus queridos. Abraço, tchau, tchau. Fui!